Quem é você? Acabo de fazer o que nenhum homem na Terra fez até hoje. Beijei as mãos do homem que matou o meu filho. Príamo? Como chegou aqui? Conheço meu país melhor do que os gregos, eu creio. É um homem de coragem. Eu poderia degolar você num piscar de olhos. Acha mesmo que a morte me assusta agora? Vi o meu filho mais velho morrer, vi você arrastar o corpo dele para cá. Devolva-o a mim. Ele merece a honra de um funeral apropriado, você sabe. Devolva-o a mim. Ele matou o meu primo. Achou que era você. Quantos primos você já matou? Quantos filhos e pais e irmãos e maridos? Quantos, bravo Aquiles? Eu conheci seu pai. Ele morreu antes da hora. Mas teve a sorte de não viver o bastante para ver o filho morrer. Você tirou tudo que eu tinha. Meu filho mais velho, herdeiro do meu trono, defensor do meu reino. Não posso mudar o que aconteceu, é a vontade dos deuses. Mas dê-me essa pequena misericórdia. Eu amei meu menino do momento em que ele abriu os olhos até o momento que você os fechou. Deixe-me lavar o corpo dele. Deixe-me fazer as orações. Deixe-me colocar duas moedas nos olhos para o barqueiro. Se eu deixar que saia daqui, se eu permitir que o leve, nada vai mudar. Ainda será meu inimigo pela manhã. Ainda é meu inimigo hoje. Mas mesmo inimigos podem se respeitar. Admiro a sua coragem. Encontre-me lá fora num instante. Nos encontraremos em breve, meu irmão.